Mas o mobile é muito mais leve. E o responsivo está em todos os dispositivos. Bom, vamos conversar um pouco mais sobre isso? Puxa a vinheta, cara. Bom, pessoal, uma coisa é certa. A venda pelo celular chegou para ficar. Quem hoje não aposta nisso, está perdendo vendas. Agora, a pergunta que fica é, responsivo ou mobile? Qual é melhor? Tá, mas para quem não sabe o que é responsivo, é basicamente a adaptação da sua loja virtual ou site para qualquer dispositivo. Seja uma TV, uma tela de computador, um celular, tablet, qualquer dispositivo que tenha uma tela. Quando um site ou loja virtual é aberto num dispositivo, dependendo da resolução, ele se adapta àquele tamanho do dispositivo, ocultando alguns elementos e informações para entregar uma navegação mais fluida e amigável. Já o mobile é uma plataforma dedicada para smartphones, o que significa que, ao contrário do que acontece no responsivo, ele não trabalha ocultando elementos. Ele realmente constrói a página específica para aparelhos de telefone móvel e a usabilidade através de toque. Então, é uma experiência completamente dedicada aos smartphones. Tá, Thiago, agora me fala uma das vantagens que você enxerga no responsivo. Olha, uma das vantagens que eu percebo é justamente a liberdade criativa. O responsivo, você pode fazer personalizações bastante avançadas, sem se preocupar muito com vitrines diferentes, catálogos, isso tudo no mesmo ambiente, uma vez que essa estrutura, vale lembrar, ela vai ser exibida para qualquer resolução de dispositivo. Isso eu acho uma vantagem bem interessante. Tá, mas enquanto isso no responsivo, você precisa preocupar em manter a responsividade. Dependendo da alteração que você fizer, você pode quebrar o site para exibição no celular. Em contrapartida, no mobile, você não tem essa preocupação. Uma vez que a plataforma foi desenvolvida para se exibir corretamente no celular, você vai ter o grau de personalização ali dentro dos limites necessários para que tenha sempre uma boa experiência de uso no celular. Além disso, tem um outro ponto que eu considero muito importante. Uma vez que a plataforma é criada exclusivamente para celular, ela carrega exatamente os elementos que ela precisa exibir para que a usabilidade seja excepcional nos dispositivos móveis, enquanto que o responsivo carrega tudo e oculta os elementos que ele não precisa. Então imagina só você usando o seu celular, carregando um site inteiro de desktop e os elementos que não são utilizados, todos estão sendo ocultados, mas estão sendo carregados da mesma forma que aconteceria no seu desktop. Enquanto que no mobile, tudo isso ocorre de forma muito mais simples, rápida e leve. Bacana, Paulo. Mas espera aí, é mobile ou mobile? Tarcísio, é mobile ou mobile? It's mobile. Então, apesar de todo mundo ter o costume de falar mobile para todos os lados, inclusive em palestras, eu cansei de ouvir as pessoas realmente usando o termo mobile, a forma correta de se falar é mobile. Tudo bem, Paulo. Só que agora voltando ao assunto, olha essa aqui. As pessoas estão cada vez mais conectadas. E por isso, eu vejo responsivo como item essencial para uma loja virtual ou um site. Com as pessoas mais conectadas, mais dispositivos estão surgindo no mercado e você ter um site que ele se adeque a qualquer que seja esses dispositivos, você vai conseguir entregar cada vez mais a fluidez e o que a gente conhece de ambiente amigável de navegação. Tudo bem, Thiago, concordo com você que responsivo é essencial. Mas o mobile, na minha visão, é um passo além para que você tenha melhor performance, melhores resultados, maior conversão nas vendas pelo celular. Uma vez que, como eu falei, o mobile é mais leve, o mobile tem uma relevância maior do Google em relação ao que o responsivo já entrega, né? Então, eu acredito que sim, a sua loja é essencial que tenha responsivo, mas é desejável que ela tenha uma plataforma mobile. É isso aí, Paulo. Então, é certo dizer que as duas tecnologias se complementam. Tanto o responsivo, sendo essencial, e o mobile, com relação à experiência, usabilidade que entrega para o seu cliente. É isso aí. Bom, pessoal, e você? Qual a sua opinião em relação ao mobile, em relação ao responsivo? O que você puder compartilhar com a gente, comente aqui embaixo. Lembre de curtir o vídeo, inscrever no canal, ativar o sininho lá das notificações, compartilhar com a sua turma, com os seus grupos de WhatsApp, redes sociais. E um abraço, até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.
Como é que começa? Mas o mobile é muito mais leve. É, mas o responsivo, ele tá em todos os dispositivos. Vamos? Você que vai falar? Então vai. Perdi aqui, peraí. Passo além. Onde você quer chegar? Ele vai cortar, ele vai mostrar outro vídeo, já pensei que tá cortando. Eu vou fazer a mesma posição. Ah, tá. Ah, isso, vai. Artista. Tá, mas pra quem não sabe o que é responsivo, responsível, quase um Silvio. Ok, mas pra ok, mas pra quem sabe, quem não sabe... Né? Tá, mas pra quem ainda não sabe o que é responsivo, vai aqui uma explicação bem breve, bem rápida. Vai ficar estranho, né? Vou te não, pegar. Ficou doido. Ficou doido, vou te pegar, tipo assim, agora eu quero ver se você bater essa. É isso mesmo. Tudo bem. Mas, ô Paulo, eu tenho uma aqui que agora eu acho que eu vou te pegar. Vou te pegar. Essa é a galera do avião. Segura essa onda pra lá. Tudo bem, Paulo. Mas, agora voltando ao assunto, eu tenho uma aqui que eu quero ver. Você quero ver você sair.